Olá, raio de sol! Eu sou o Ohan, irradiando a minha luz para que ela se una à tua. Sejam muito bem-vindos, geminianos. Vamos lá para mais uma leitura intuitiva. É uma mensagem geral, não vai ressoar com todo mundo. Pegue, portanto, somente o que for para você, combinado? Já te convido a se inscrever aqui no canal, a curtir, comentar e compartilhar os vídeos, que a sua interação é sempre muito bem-vinda e muito importante. E é ela que define a ordem de postagem dos vídeos por aqui. Então já deixa aí o seu like e o seu comentário para que na semana que vem o vídeo de vocês seja um dos primeiros a serem publicados. Nosso Instagram, @irradiar-se. O meu Instagram pessoal, @isaminete, e o link para o nosso novo canal aqui no YouTube você encontra na descrição do vídeo. Corre lá para você ver também o que eu tenho publicado por lá, certo? E vamos ver qual é a mensagem, conselho ou direcionamento para vocês hoje, escorpianos. Bora lá? Mensagem, conselho e direcionamento para os geminianos. Luiz Lógico, qual a pior coisa que pode acontecer? Interessante. Qual a pior coisa que pode acontecer? Você está cara a cara com uma decisão difícil que não consegue resolver. Isso dá voltas na sua cabeça e você não ficará satisfeito até fazer uma tempestade em um copo d'água. Nada de novo sob o sol dos geminianos. Até aqui, dia a dia para gêmeos, fazer tempestade em copo d'água e a cabeça ficar dando volta. Tudo bem. Madame Dora chama isso de jogos da mente e sugere que você se recorde das palavras do presidente norte-americano favorito dela, Franklin Roosevelt. Perceba que você está sentindo medo do próprio medo e nada mais. Pare de pensar e se. Fique diante do espelho do banheiro e grite. Agora ria. Agora imagine Luiz Lógico do outro lado do espelho, olhando diretamente para você e lembrando-lhe de que uma solução lógica e correta irá surgir. Aí tem uma citação aqui, né, do discurso do presidente que ela mencionou. A única coisa que devemos temer é o próprio medo. Terror sem nome, irracional e injustificado, que paralisa os esforços necessários para transformar o recuo em avanço. Ou seja, essa é uma carta incrível, né? Que ela vem trazendo, primeiro, soluções, porque no final da carta ela fala: uma solução vai aparecer. Uma solução lógica e correta irá surgir. Ou seja, não se preocupe que tudo vai ter uma solução, tudo vai ser colocado no lugar da devida forma e no devido tempo. Mas ela traz uma reflexão, né? Muitas vezes a gente, pelo medo, vai levando a nossa mente a criar situações que não têm nada a ver com o que de fato poderia acontecer. Né? Então é quando aquele medo vai te inundando, vai te inundando, vai te inundando, e uma coisa que era simples de fazer se torna a coisa mais difícil do mundo. Crises de ansiedade, crises de pânico, né? Crises mentais, tá? Então é uma carta que fala: saia do e se. Olhe racionalmente para a situação, né? Eu tô com medo de, por exemplo, eu vou dar o meu exemplo. Amanhã, na verdade, eu tô gravando esse vídeo na sexta-feira. Então, amanhã, que é sábado, né? O dia que eu tô publicando o vídeo de vocês, geminianos.
Eu vou fazer uma viagem sozinha de carro aqui em São Paulo. E eu nunca dirigi aqui em São Paulo. Então vai ser a primeira vez dirigindo em São Paulo e sozinha, pro interior de São Paulo. E aí a minha mente já começa: e se acontecer isso? E se acontecer aquilo? E meu Deus do céu, e meu Deus do céu, e meu Deus do céu. Então você tem que parar racionalmente e falar assim: qual é o pior que pode acontecer? Olhando racionalmente, eu errar o caminho? Qual é o pior? Aí você começa a perceber que aquilo que estava temendo não faz sentido. Porque se eu errar o caminho, eu faço o retorno e volto, conserto. Então não tem o que temer. Não tem o que temer. Muitas vezes não tem o que temer. E a gente fica criando, fantasiando situações, sofrendo por antecedência em coisas que naturalmente vão se resolver de uma forma muito mais simples da forma que a gente imaginava. É. Eu já falei isso em alguma outra leitura. Eu tô com a impressão que foi para Gêmeos. Será que foi para Gêmeos na leitura da semana passada que eu falei sobre isso? O sofrer por antecedência para vocês, Gêmeos? Se for, não tô acreditando que você tá ainda uma semana já. Já passou uma semana e você ainda tá sofrendo por antecedência. Em Gêmeos. Questione os seus. Ai, até engasguei. Questione os seus medos, né? Questione os seus pensamentos. Leve a racionalidade para eles, tá? Que mais para Gêmeos? Cinco de paus, a carta da pressa, da competição, da impaciência, da tempestade, né, no copo d'água. Aqui é uma carta de qualquer faísquinha vira um incêndio sem proporções, porque uma coisa pequena. Essa é a própria carta do que a gente estava falando, tá? Uma coisa pequena que ganha proporções inesperadas e que não precisava ser assim. Mas pela reatividade, pela falta de consciência, de lógica, vai virando uma bola de neve. E uma coisa junta a outra, junta a outra, junta a outra. É uma carta que pede paciência. Calma, analise a situação. Pense antes de agir, pense antes de reagir, sobretudo. Controle as suas reações. Controle as suas reações. Sejam a pessoas, a lugares, a notícias, tá? E uma carta da torre. A crise, a própria crise, né? Eita, Gêmeos, hein? Eita, Gêmeos. Mais uma para Gêmeos, por favor. Dez de espadas, dois de paus e três de copas. Interessante, por quê? Olha que interessante, menina. Porque tá vendo que o dois de paus, ele veio depois da torre? E o dois de paus é você dentro da torre. Mas como que ele tá vindo depois da torre? Se a torre aqui rompeu. Se a crise aqui aconteceu. O dois de paus ele tá analisando. Então, olha a simbologia dessas cartas. Deixa eu ver se eu consigo segurar as três de uma forma que vocês vejam. Perceba que o dois de paus ele tá analisando as possibilidades. Então é como se essas duas cartas representassem a mente do dois de paus. A mente dele está em crise. A mente do geminiano está em crise, está em ebulição. Cuidado, os próximos dias aí, meu amor.
Crie uma rotina de meditação, controle a ansiedade, porque crise de ansiedade vai ter com certeza. Inclusive, muitos que vão assistir essa leitura vão estar em crise de ansiedade. Muitos, tá? Porque é isso daqui. A mente de gêmeos em colapso, entrando nesse processo de muitos questionamentos e muito e se, e uma vontade de ir, mas não vai. Né? E imaginando tudo que pode acontecer, mas tá parado. Dois paus. O sofrer por antecedência. Imaginando tudo que pode dar de errado, né? Uma pressa por mudar logo e ao mesmo tempo medo do que pode acontecer nessa mudança, né? E aí depois vem um três de copas, deu tudo certo. Deu tudo certo. Sabe quando eu vou fazer uma entrevista de emprego? E aí, uma semana antes da entrevista, eu já fico imaginando tudo que pode acontecer. Ai, meu Deus, se eu falar errado isso, se eu não der certo nisso, se ele não gostar de mim, se a pessoa for antipática, meu Deus do céu, meu Deus do céu, meu Deus. Aí eu me encho de expectativas do e se, e o pode ser. Chega lá, não é nada do que eu tinha imaginado. Sofri uma semana pra nada, porque chegou lá, foi tudo muito mais rápido, muito mais simples, muito mais objetivo do que eu podia imaginar. Foi isso. Gêmeos, a sua mente está te pregando uma peça. Ao mesmo tempo, perceba que aqui nós temos três cartas. Que te impulsionam a ter atitude pela dor. É uma atitude pela. Até pela raiva. Mas sabe aquela raiva que impulsiona? Aquele saco cheio, não aguento mais, que te impulsiona? Mas mesmo esse saco cheio, esse não aguento mais, que tá vindo para te impulsionar, para te fazer romper as paredes da ilusão, a torre é isso. É o lidar com as próprias sombras, é o lidar com os obstáculos, é o transpor os obstáculos, é o romper as barreiras, é o sair disso daqui que tanto te machuca, que tanto te desgasta, que tanto te suga. Um lugar de conflito, sejam eles mentais, sejam eles energéticos, espirituais, sociais. Mas perceba que ao mesmo tempo que tudo isso aqui te impulsiona a ir além, vem o dois de paus, eu vou ou não vou? Então, sabe quando tem alguém te empurrando? Imagina a cena. Mas melhor. Imagina a cena, um carro dirigindo, um carro indo, né? Acelerando e você tentando segurar o carro. Olha o sofrimento disso. Um carro acelerando e você tentando segurar o carro. É isso daqui. A torre com dois de paus. Menina, parece que você vai partir no meio. Sabe quando alguém me puxa de cá, alguém me puxa de cá e eu tô. Ai! Não sei onde eu vou. Que energia doida, gêmeos, pelo amor de Deus. Mas é isso. Só vai. Só vai. Deixa ser, sabe? Paga pra ver o que vai dar. E vai dar, e o pior é isso, que vai dar bom, porque nós temos três de copas aqui, vai dar bom. Sabe? Que é você comemorando, é você festejando, você conseguiu. Mas antes desse conseguiu, poxa, quanto sofrimento desnecessário. Que mais para gêmeos? Outro 10 de espadas. Dois 10 de espadas, né? Ó. Sobretudo, esse 10 de espadas eu sinto que caiu para você finalizar esse processo, né? Esse processo de uma mente geminiana que sempre te coloca no, nos abismos de si mesmo, né? É uma mente que sempre te leva pro lado mais obscuro de você mesmo, sabe? Nossa, se as pessoas soubessem o que você pensa, né, gêmeos? Muitos teriam medo de você. Muitos teriam medo de. Se as pessoas conseguissem ver aonde você se coloca com a própria mente, muitos teriam medo de você.
Porque de fato é algo tão poderoso, é algo tão assim, que nem você se assusta com a sua própria mente. Essa é a verdade. Você se assusta com a sua própria mente, né? E se eu não me engano, já tem umas duas ou três leituras que as mensagens de Gêmeos vieram falando sobre a mente de Gêmeos, né? Que é o grande desafio de vocês, né? Para tudo. Para as relações, para a vida financeira, para a vida profissional, para a vida social, para a vida espiritual. É o grande desafio de Gêmeos, né? Vencer esses abismos que a sua mente insiste em te jogar e que não são reais. Não são reais, claramente, né? Então, o 10 de espadas me veio aqui como você finalizar esse processo, tanto que é uma carta de mente. As espadas são uma carta de mente, de expressão. Então é você mudar esse padrão, né? É você reprogramar isso, sabe? As de ouros e as de espadas, que ótimo, né? Perceba, duas cartas de início, duas cartas de oportunidades, né? Que só vem depois de finalizar esse padrão. Então perceba, é como se tivesse um padrão que te prende, olha só, um padrão que te limita. Ou situações, né? Tô falando aqui no padrão mental, mas se você entende isso como algo externo a você, aplique isso na sua vida como sendo algo externo a você, né? Perceba que o 4 de ouros é aquela pessoa que se apegou a algo e ela parou no tempo, parou na vida, né? Então é uma carta que exige renovação, mas uma renovação de pensamentos, uma renovação de energias, uma renovação de propósitos, de desafios, sabe, Gêmeos? Geminianas com dificuldade de focar aqui. Geminianas com dificuldade de, sabe? De desenvolver uma coisa até o final. E aqui é algo que te limita, né? Seja um ambiente, seja um trabalho, seja. É um apego que te limita. E vem aqui duas oportunidades, as de ouros e as de espadas. Um novo caminho, uma nova história, onde você pode ser mais leve com você mesmo. Onde você pode ser mais. Se divertir mais. Tá me vindo. Ó, a energia que me vem. Eu sinto energia assim, uma leveza, uma paz, paz mental, paz emocional, paz na vida. É o que Gêmeos precisa de paz na vida, né? Por quê? Porque mesmo quando está tudo bem, a sua mente vem te perturbar. Tá tudo bem. Nossa, hoje o dia foi ótimo. Hoje o dia foi do jeitinho que eu tinha planejado. Vou dormir a noite inteira tranquilamente. Deito no meu travesseiro, meu pensamento começa. Pá, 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 pá. E aí vai vindo uma emoção, crise de ansiedade, insônia. Tá vendo? O que mais para Gêmeos, por favor? Dois de ouros, 7 de ouros, e mais uma, por favor, para Gêmeos. Cinco de copas. E 5 de espadas. Poxa.
né? Perceba quantas cartas delicadas nós temos na leitura de Gêmeos. Nós temos dois cinco, três cinco, cinco de paus, de espadas e de copas, que são o número que traz geralmente os obstáculos a serem vencidos. Temos dois número 10 de espadas, que vem trazendo esse momento, né, de ou eu afundo totalmente ou levanto. O 4 de ouros, a necessidade de me renovar. A torre, a crise. O 7 de ouros, a necessidade de ter paciência, de reavaliar os próprios caminhos, de repensar os próprios projetos, né? De olhar com determinação para as próprias escolhas que vem fazendo, sabe? O dois de ouros, o se propor um novo desafio, o caminhar e ver como é esse caminhar, o se colocar, o se lançar na vida, né? O vencer essa energia parada, eu vou ver, eu vou tentar, eu vou fazer, né? Eu vou agir. Eu não vou ficar deixando esses, porque você fica pensando em tudo que você tem que fazer e você cansa antes de fazer alguma coisa, porque a sua mente te cansa, né? Então eu vou parar de avaliar tudo tanto e vou ir para a vida, né? Dois de ouros. Vou ir. E à medida que eu vou indo, eu vou replanejando, eu vou reformulando, eu vou resolvendo o que precisa ser resolvido. Mas do jeito que tá, não vai continuar. Eu vou dar um jeito de mudar essa situação, né? Perceba que o cinco de copas é a própria carta do saia do e se. Saia do e se, isso e se aquilo outro. Levante e faça alguma coisa. Ficar imaginando não vai trazer mudança. Agir vai. Então, eu levanto e resolvo o que precisa ser resolvido. Tá? Certo, gêmeos? Então, essa é a leitura para vocês. Um grande beijo. E nos vemos na próxima tiragem. Tchauzinho. E até lá.